Abre aqui, demônio. Como foi que você falou aí? Abre aqui. Como é, demônio? É isso mesmo, você escutou, tá? É surdo, é demônio. Vai continuar ameaçando? Copom irradiou um assalto na QNP 11/15, no P-Norte, e de imediato nós começamos o patrulhamento na área, com o intuito de capturar esses indivíduos, e logramos êxito logo abaixo do P-Norte, do Sol Nascente, mais precisamente na chácara 48, onde um deles tinha parado para arrumar a corrente da bicicleta. Foi aonde a gente abordou, em frente a uma casa, o portão estava aberto, um querendo entrar, e na abordagem com o menor foi encontrado na cintura um revólver calibre 32 com 6 munições picotadas. As munições estavam intactas, mas picotadas, revólver calibre 32, e com o maior, a bike, que é produto de roubo na 11/15 do P-Norte. Ainda chegando aqui na delegacia, o Peba aí parece que quebrou até a viatura de vocês, né? Isso, o Peba maior, ele estava muito exaltado, tinha tomado o Rupinol, segundo ele, né? Estava bem exaltado, chutou a viatura bastante, a viatura está toda danificada. Bora, abre aqui, demônio. Como foi que você falou aí? Abre aqui. Como é, demônio? É isso mesmo, você escutou, tá? É surdo, é demônio. Vai continuar ameaçando? Ué, do mesmo jeito que você quer, é nós aqui. Vai quebrar a viatura? Abre aqui então, meu velho. Você tem mandado? É o que você tá falando aí? Cadê, não é perpétua, não. Tá ameaçando de novo? Se esconde no cafundé do diabo. Por quê? Vai me caçar, hein? Ué. E ele vai responder também pelo dano, além do roubo, o dano ao patrimônio público.